Fala comigo, rapaziada! Como é que vocês estão? Bem? Eu espero que vocês estejam muito, muito, mas muito bem. Bem, parte 2. Caraca, esse conteúdo vai dar trabalho, tá dando trabalho. Mas se você tá vendo esse vídeo, significa que deu tudo certo. Então, se deu tudo certo, maravilha. Bem, parte 2, o Rock in Rio em Lisboa. Bora lá, que ainda tem a parte 3. Então, se você já viu a parte 1, comenta aqui. Se ainda não viu, veja a parte 1. Porque se você tá vendo a parte 2, quer dizer que a parte 1 já foi lançada. O que é bom. Então, vai lá ver a parte 1 antes de ver a parte 2. Ou se quiser ver aqui primeiro, você que manda. Não vou nem te dar ordem, porque você que manda. Faço o que bem querer, mas parte 1, parte 2, parte 3. Vai pela ordem, combinado? Bora lá, sem enrolação, porque o vídeo vai ser longo. Porque essa parte 2 tá dando tempo de 24 minutos, 22 segundos. Bora lá. Se tiver algum barulho externo, desculpa, tá? Pode correr dos vizinhos aumentar o som e ativar o bailão aqui. Ou alguma criança gritar do nada, o carro do ovo, ou alguma coisa. Então, desde já, desculpa, né? Bem, sem mais delongas, dessa vez eu tô com o meu cafezinho, que tem que ter de lei, mulher. Vocês lembram onde parou? Eu lembro, porque eu acabei de ver. 2, 1, tá, não tá no fone. 3, 2, 1. Bora. Caralho, é caos. Let's go, mon soleil. Ah, essa é a minha Sei que não me vas a olvidar. Se tengo el amor, se tengo el amor.
Se a gente for ver, uma hora de show vai muito rápido, né? É rapidão. É tipo um pique, sério. Rapidinho. Portugal! Vocês são foda! Você acredita? Essa é leve, é verdade. Essa mina é sem vergonha, é gosta música, de tocar o terror. É. Já me deu até insônia, é meu sossego acabou. Pesadelo da invejosa, sonho de quem não provou. Quando ela desce é igual terremoto, ela sempre não para, ela toca o terror. Quando ela desce é igual terremoto, ela sempre não para, toca o terror. Quando eu desço é igual terremoto, rebola não para. Toca terror, quando eu desço igual terremoto, rebola no par. Atrevida, poderosa, gosto de tocar terror. Pra te ver perdendo a linha, meu sossego acabou. Pesadelo da invejosa, o teu desejo eu sei. E quando eu desço igual terremoto, rebola no par. Quando ela desce é igual terremoto, ela sente e não para, ela toca terror. Eu desço, não paro, rebolo. Terror e ela desce, não para, rebola, toca terror. Eu desço, não paro, rebolo. Terror e ela desce, não para, rebola, toca terror. Chama, meu. A ali, pergunta. Quando você bota, é peruca, tipo, né? Tipo terremoto. Quem diria? Você acredita? Ou não, né? Às vezes não. Às vezes é dela mesmo. Vamos lá. Meu Deus, tá, Portugal! Desculpa, tá? Que delícia estar aqui com vocês. Eu sonhei muito por esse dia. Eu sonhei muito em estar aqui de volta. Eu tô muito emocionada, não sei se vocês conseguem perceber daí, mas assim, eu tô muito feliz de estar aqui hoje. Eu quero agradecer a todos vocês, dizer que eu nunca vou esquecer esse dia, que eu tô emocionada de verdade, muito agradecida. Eu espero que vocês estejam amando tanto quanto eu, porque eu tô amando muito. Canta comigo, meu Deus. Bonita, bonita. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem, que passa num doce balanço, olha, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do céu de Ipanema, o teu balançado é mais que um poema, é coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinho. Sozinha. Hot girls were flowing up with models. Ten nice big curves. The lindo, energy lindo. Glows. You'll be falling in love with a girl from Rio. Yeah, the one from another one that you know. Hey. The one I'm meeting you don't have a head.
looking at no home. It's my love affair. Hot girls run around and look like models. Ten lights fit curves. The energy glows. You've been falling in love with the girl from New York. It's my life. Sometimes you call me when you're too drunk. Só consigo ouvir a Miley Cyrus agora, que eu tô muito viciado nessa música. Detalhe, a gravação lá parou, eu fiz uma gambiarra e continuei. Se vai ter um erro de interferência, de time entre o vídeo e eu, desculpa, mas eu gosto de estar com o meu corpo, então bora que bora. Essa é clássica. Essa daí 2018, você é louco. Treme o bumbum, tam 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 tam
episódio. Si ustedes saben cómo me pongo, pa' que me invita. Docinho, garrafa, camarote, pulseira, mulheres, solteiras, tem loira, tá tendo, é a mãe dela, tá tendo, pretinha, tá tendo, e a zurva, tá tendo, tem compra, vendeira, VIP, tem vim, tem um estendrinho, tem fumaça, bebê, tem narguilha, tem a mãe dela, suíte, tem funk, tem muita novinha, tem sexo, mas tem camisinha, menino, eu vejo menina, eu vejo menino, eu vejo menina, tem tipo, tem loteiro, avisado, tá dado recado, só vim preparado que o bagulho é tenso. Bolso lotado, tá tudo regado, quem tá do meu lado nem tá entendendo. Rive com funk, ficou esse tanto, tô querendo ver tu colar aqui dentro. Vem pro mirante, te fiz um romance, só tenho uma chance pra esse momento. Tô louca, bateu agora, aproveita, já chega e volta, me toca, já chega. Ai, baby, play. Pessoal de crachá? É da equipe? Acho que é, velho. Deve ser da equipe. Olha o público, velho. Arrepiado. Galera, a gente tem que convidar um especial de Natal no novo. Vai ver, reagir bebendo. Yeah.
pesando com bumbum. Tá pesando, se prepara, vou dançar, presta atenção. Se aguenta, se te olhando, se pega até o chão. Fala brincando, ó. Gostoso, empina meu nada, te pego de jeito. Já começou embrasando contigo, é taca, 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 taca. Se negou a gostoso, me vira de jeito. Mano, é minha vida, já. Só começou embrasando contigo, é taca. Não vamos parar. Quero ouvir, quero ouvir. Você vai aguentar. Não vamos parar. Você vai aguentar. Saying, baby, you know I want you. Booty big, sit a glass on it. See my zipper, put that ass on it. Hypnotized by the way you shake it. I can't lie, I'm trying to see you naked. I need a baby, I'm trying to spank it. I can give it to you, can you take it? Já tô louco, bebendo, tão solto, envolvendo, eu tô vendo. Não para, não. Vai, malandra. Eita louca, tô brincando com bumbum. Bem, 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 malandra. Tô louca, tô brincando com o bumbum. Ó, tô brincando, ó. Vai, você que não sabe sensualizar. Você, homem ou mulher? Vai, malandra. Aula. Eita louca, tô brincando com o bumbum. Bola gostoso, empina meu olhando, eu te pego de jeito. Se eu começar embrasando contigo, é taca, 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 vai! Esse rebola gostoso, empina te olhando, eu te pego de jeito. Se eu começar embrasando contigo, é não vou mais parar. Quero ouvir você! Você vai aguentar. Não vou mais parar. É pra sair do chão! Um, dois, três, vai! Clap, yeah, I'm into that. Pull the tracks, yeah, I'm into that. From the back, yeah, I'm into that. Big dog to the kitty cat. Young boss, where the millies at? In favela, where's Liddy at? And the whole Brazil is feeling that. Eu tô louco, bebendo, tão solto, envolvendo, tô vendo. Não para, não. Vai, malandra. Eita louca, tô brincando com bumbum. Vai, malandra. Eita louca, tô brincando com o apaixonado. Tá acabando já, chaca na minha cara, mente louca, que vem essa. Já que eu tô gostosa com essa linda, que princesa. Rebolei delícia, ui, tô acesa. Eu sou sua rainha, mas gosto de safadeza. Hoje eu tô louca pra seduzir, nem me de papo que eu tô. Nem como aceito já tá. Escuta o catre olhar. Nem como aceito já tá afim. Escuta o catre olhar. Já que tá bonito, fui e vou até o fim. Mas se pode deixar comigo que hoje eu tô. Gostei. É? Droga na minha cara, vai. Vai, vem, joga bem. Deslizo. Isso. Eu tô gostando. Vai, vem, joga bem. Cara dela. É de... Rebolando aquele jeito. Droga na minha cara, vai. Papai, vem, joga bem. Deslizo. Rebolando aquele jeito. O cara não sabia. Foi, galera, vamos lá, deixa eu dar aqui meu feedback. Quer dizer, tem nem como dar o feedback ainda porque ainda falta a parte 3. Imagina você sendo membro VIP desse canal. Bruno, membro VIP desse canal? Como assim? Pois é, um seja membro, só que diferente, muito mais exclusivo, muito mais benéfico e com muito mais coisas complementares. Conteúdos complementares surreal que vão te ajudar você no dia a dia e na sua vida. Fora que uma comunidade, um grupo no WhatsApp, comigo dentro e todos os VIPs desse canal. TC, link tá aqui embaixo e ó, menos de R$12. Que isso? Tamo junto? É nóis? Vem com nós. Seja VIP membro do canal.
Então, se você viu até aqui novamente, comenta lá no meu Instagram. Bruno, eu vi até o final a parte 2. Mentira, quero provas. Prova aí, tira print. Me manda lá pra eu saber que você assistiu até aqui. E vamos ficando com a parte 3 que vai sair daqui a pouco. Ou já saiu. Se você estiver vendo no futuro, já saiu. Então aproveita lá. Parte 3, eu vou dar meu feedback referente a esse show foda, incrível. Desde já falo que eu já gostei muito. Tô gostando muito e... é nóis. Tamo junto demais e parte 3 em breve. Um abraço, um beijo do Brunão no coração. E Instagram, hein? Quero ver se você assiste... quero ver se você tá assistindo tudo, hein? Comenta aqui. Parte 3.